Fala, nação, vem chegando aí para mais um vídeo. E o Lula da raça, hein? O Lula esbravejou, soltou o verbo, foi até o podcast. Créditos, ó meu Mengão, link na descrição. Foi a esse podcast e criticou e falou que a torcida do Flamengo hoje em dia não serve para apoiar. Jogou tudo na mesa, todas as cartas o Lula da raça jogou na mesa. Vamos ver essa entrevista completa para ver se a gente concorda ou não com o que ele disse, lembrando que foi em abril essa entrevista. Não tem muito tempo, hein? Alguns meses atrás, 4, 5 meses. Então a entrevista é bem recente. Estou trazendo agora no canal porque assisti esse vídeo ontem. E aí, meu irmão, o cara esbravejou. Vou colocar para vocês aí o vídeo completo. Como falei, créditos na descrição. Vamos dar uma olhada no que o Lula da raça falou sobre a torcida do Flamengo. É o Flamengo que depende da sua torcida, é o Flamengo que depende da sua torcida. E eu vou falar de torcida aqui hoje, tá bom? Já dei minha prévia. Torcida que não quer. Torcida reativa que a gente tem hoje está fudido se depender da torcida, Lula. Fernanda Peneda, a torcida está esperando a volta dos uruguaios. Gente, eles estão E estourados eu tô até também. agora esperando a volta da torcida, pô. E eu tô até agora esperando a volta da torcida. Porque vou te falar, irmão. Não é brincadeira, não, parceiro. Olha só. Olha só. Cara, porra, Pablo, desculpa, cara. Vou dar o banho para trás. Fernanda, o que você falou, Fernanda? O que você falou é a pura verdade. Só que, quem é que vai esperar a torcida? Quem é que vai esperar a torcida, porra? Fala pra mim, porra. Quando é que a torcida do Flamengo vai voltar a ser a torcida do Flamengo? Quando é que isso vai acontecer? Tem dia? Já tem data? Já se reuniram? Eu não tô falando de torcida organizada, não, porra. Eu não tô falando das torcidas organizadas do Flamengo, não, porra. Eu tô falando de você, torcedor rubro-negro. Eu tô falando de você, torcedor rubro-negro. Que paga o seu ingresso com o seu dinheiro. E você faz o que quiser com o seu dinheiro. Uma paradinha aqui, meu irmão. Muita calma nessa hora. Calma lá, Lula. Calma lá. A gente sabe que a torcida do Flamengo realmente não é a mesma do que foi há um tempo atrás, alguns anos atrás. Mas não é pra tanto, não é pra tanto. Calma, calma. Porque a nação joga junto, sim, em vários momentos. Já vi a torcida do Flamengo jogando junto, buscando vitórias através do gogó, da palma, do incentivo. Então, achei um pouquinho exagerado. Concordo em muitas partes, é fato, mas um pouquinho exagerado. Vamos ver o restante da entrevista aí. Só que num estádio de futebol, a função da torcida é torcer, pô. É apoiar. Aí quando não dá o espetáculo que você quer, aí quando não dá o espetáculo que você quer, começa a palhaçada. Aí quando as organizadas começam a cantar que eu juro que no pior momento eu vou te apoiar até o final, aí tá você que vaiou, tá lá, eu juro que no pior momento vou te apoiar até o final. Vai apoiar porra nenhuma, seu hipócrita, safado! Medíocre! Torcedor medíocre! É isso que vocês são! Você não tem a responsabilidade de assumir um compromisso com o Flamengo na arquibancada? De apoio incondicional? Porque você fica igual um bêbado, bebendo cerveja enlouquecidamente, pra jogar cerveja pro alto na hora que sai gol? E tira de você a responsabilidade e o controle de cantar e apoiar o Flamengo.
É isso! A mesma bebida que se você dirigir não beba, é a mesma bebida que tira de você seu controle emocional, que tira de você sua habilidade de cantar e apoiar e olhar pro campo e entender que o Flamengo não tá jogando bem. Porque você tá bêbado. Tá curtindo a sua noitezinha, a sua night, né? A sua night, que é o Maracanã, agora é night. Quando é que a gente vai voltar a ser a imponente, torcida do Flamengo? De que todo mundo que vinha jogar aqui no Maracanã tinha medo de jogar. Principalmente a começar pela arquibancada. Porque tinha uma época que a gente não tinha time, mas tinha arquibancada. Volto aqui mais uma vez, não estou falando de torcida organizada. Estou falando de você, torcedor. Tô falando de você, torcedor alcoólatra. Que vai pro estádio pra beber ensandecidamente e que não consegue fazer uma leitura de um jogo e com 15 minutos de jogo já tá vaiando o jogador, porra. Porque já tá bêbado. Porque não sabe discernir uma jogada. Porque não sabe nem qual é o esquema tático com que o Flamengo entrou em campo. Que saudade que eu tenho do bom e velho Maracanã. Que saudade que eu tenho daquele Maracanã que pulsava. Mas o Maracanã que eu tô falando é aquele Maracanã que fazia leitura de jogo. Que olhava pra campo, que sabia o que estava acontecendo. E aí, se encaixava a música certa, no tempo certo, na hora certa, e a gente virava a partida, como já viramos inúmeras partidas. Mas você, o torcedor da cerveja pro alto, você, o torcedor que tá assistindo o jogo no Maracanã, tá com 2 copos de cerveja na mão, bêbado, você não serve pra nada. Que você não serve pra nada, só o teu dinheiro que serve, seu bobalhão. Fica gastando rios de dinheiro no Maracanã, jogando cerveja pro alto e bêbado, que não serve pra cantar. Se o Flamengo não tá ganhando, você tá calado, se enchendo o cu de cerveja, é isso mesmo. É isso mesmo. Agora, se o Flamengo tá ganhando, tá você igual um bobalhão lá. Seu telefone na mão aqui, ó, filmando, fazendo gracinha, pra mostrar pros seus amigos que o Flamengo tá ganhando e você tá se acabando com cerveja, tá com o copo de cerveja na mão assim, ó, com uma porrada de bobão assim, ó. Aqui, ó, fazendo aqui, ó, assim, assim. É assim como é que a gente faz? Pega o copo, aí aponta pra cá, aí fica apontando pro campo. Ah, porra, tenha-me paciência, mano. Tenha-me paciência, mano. Tenha-me paciência, mano. Respeita essa arquibancada. Respeita essa arquibancada. Você, torcedor. Torcedor medíocre. Torcedor que não sabe a responsabilidade. Que não tem a responsabilidade com o Flamengo. Torcedor que vai pro Maracanã pra ficar bêbado. E depois sai de lá reclamando. É isso aí, nação rubro-negra. É o seguinte. Cara, como eu falei lá no meio do vídeo, achei um pouquinho exagerado essas críticas. Concordo, é fato que a torcida do Flamengo ela mudou bastante dos anos 80, 90, início dos anos 2000 para hoje, mas a principal crítica que deveria ser feita era para a diretoria. A gente sabe que quanto mais ingressos caros, valores exorbitantes, haverá torcedores desse perfil que o próprio Lula citou aí. Então não adianta ficar gritando, esbravejando, falando mal, sendo que quem vai ao estádio tem um poder aquisitivo maior do que muitas pessoas que não têm condições de ir. E a gente sabe a diferença. Classe alta, classe média alta, vai mais para assistir o espetáculo.
E quem tem um poderio financeiro de menor aquisição vai pro estádio cantar, torcer, vibrar, tudo aquilo que a gente necessita no arquibancada. Então a principal crítica tem que ser para a diretoria, direcionada ao Landim, que coloca ingressos exorbitantes, super caros para a torcida do Flamengo, para assistir um jogo do Flamengo. Se você não for sócio torcedor, você vai ser extorquido por essa diretoria. É fato que é uma das melhores diretorias da história do Flamengo, finanças equilibradas, jogadores de alto nível, isso é inegável. Mas estamos falando aqui do quesito torcida. E todo mundo sabe que Landim nunca, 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 nunca quis o povão dentro do estádio. Então esses argumentos do Lula, concordo, acho interessante, mas a crítica maior deveria ser para o Landim. Coloquem nos comentários o que vocês acharam, se vocês realmente concordam com ele, não concordam com ele, concordam com a visão aqui do canal Torcida do Flamengo. Peço que deixe seu like, se inscreva aí para ajudar o crescimento do canal e para você também não perder nenhum vídeo quando a gente fizer algum post aqui. O vídeo de hoje é esse. Saudações, rubro-negras.